Eu percebi, doutor Alexandre, esta conversa tem um tom completamente informal. Mas para nós é importante saber a sua relação com a senhora Gabriela Soares. São amantes, amigos, estão de relações cortadas. Esclareça-nos em relação a estes pontos. A mim parece-me que vocês estão a exceder as vossas competências. Vocês vieram ter comigo a um local público, interromper uma conversa que eu estava a ter com um amigo para fazer perguntas sobre a minha vida pessoal, mas o que é que vem a ser isto, Peço afinal? desculpa pela interrupção, mas é fundamental que responda a estas perguntas. É Ah, fundamental é? para esta situação Ah, mesmo. é?